Boa noite a todos. Estamos aqui hoje, e sejam já, desde já muito bem-vindos, à apresentação pública do livro São Pedro de Canedo, História de uma Vila, escrito por Emanuel Alexis, um bom amigo meu, que já me acompanha há vários anos. Eu chamo-me Filipa Martins e hoje serei a apresentadora desta cerimónia. Canedo teve um foral próprio dado por Dom Afonso II a 1 de junho de 1212. E desde sempre, mesmo em todos os documentos, encontra-se intimamente associado ao seu santo padroeiro, São Pedro. Muito boa noite a todos os presentes. Um agradecimento muito especial ao Reverendo Seu Padre Emanuel, que não pode estar presente por motivos de saúde, à Câmara Municipal de Santa Maria da Feira, na sua pessoa, do Sr. Presidente da Câmara Municipal e dos seus vereadores, à Junta de Freguesia da União de Freguesias de Canedo, Vale e Vila Maior, na sua pessoa, do Sr. Presidente, à Assembleia de Freguesia, ao Sr. Professor e Historiador Dr. Roberto Carlos, à Doutora Cecília Melo, da Biblioteca Municipal de Santa Maria da Feira, ao representante da GNR de Canedo, a todas as associações aqui presentes da freguesia, ao agrupamento de escolas de Canedo, ao agrupamento de escolas de Coelho e Castro, a todos os canedenses aqui presentes e, por fim, a todos os meus amigos, colegas de turma e professores. Aqui no caso do Emanuel, deixa-me particularmente feliz, porque sendo um jovem, com 17 anos, ainda na escola secundária, já teve a ousadia e o arrojo para se lançar numa obra desta envergadura, que é escrever um bocadinho da história da sua terra, com todo o trabalho que isso implica, com toda a dedicação. Portanto, quero dar aqui os parabéns ao Emanuel por ter tido a força e a energia necessárias para levar esta obra para a frente. A importância de um jovem dedicar o seu tempo por uma causa maior. E a causa maior foi, efetivamente, fazer a recolha, o levantamento de factos históricos, de factos relevantes, compilar um conjunto de recursos patrimoniais, naturais, que fazem da Vila de Canedo um território distintivo no concelho, em Portugal e certamente neste lugar que habitamos, que é o mundo. De facto, para mim é um privilégio estar, eu revejo-me muito no Alexis, porque desde tenra idade também percorri um bocado aquele caminho que estás a percorrer e folgo em saber que tu, desde os 11 anos de idade, te dedicas a estas questões de pesquisa da memória e da identidade. Recordo que o Emanuel Alexis Rocha Gonçalves nasceu a 26 de agosto do ano 2000. É um jovem que frequenta a escola secundária Coelho e Castro na área de Ciências e Tecnologias, o que de facto pode parecer paradoxal alguém das ciências se interessar pela memória e identidade da sua própria terra, mas não é, porque a história está
está sempre presente, seja nas ciências, seja na literatura, seja inclusive na etnografia, seja nas outras áreas. A história está presente em toda a memória, por exemplo. Sem dúvida, é um trabalho extremamente importante, até porque no nosso território é o primeiro a ser feito, portanto, é um trabalho que, no fundo, sintetiza e compila um conjunto de informação solta, muita dela ainda na memória de pessoas que ainda estão vivas e que contribuíram para, testemunhando para a realização desse livro, mas outra também. Fruto do trabalho de investigação do Emanuel, dele, nas suas pesquisas, foi buscando para pontizar o livro. É um orgulho para todos, é um orgulho para todos os feirenses, é um orgulho para todos os canadenses, porque efetivamente o Emanuel fez um trabalho de excelência na compilação de uma série de informação que andava espalhado e que efetivamente se poderia perder, e aqui vai ficar marcada, porque vai, efetivamente este livro vai marcar as gerações vindouras e, tendo em conta esta informação, que pode vir a ser aperfeiçoada no sentido de manter vivas todas as tradições, usos e costumes de Canedo, que em Santa Maria da Feira sempre marcou uma presença forte em termos de território. Ele é uma pessoa muito, muito amigável, muito, muito humilde também. Teve muita coragem, eu não teria a mesma coragem que ele teve em fazer tão grandiosa obra. Era previsível ele fazer um livro como fez? Já dava indícios de que era capaz de fazer? Sim, sim. Ele sempre foi muito ligado à história e, mesmo seguindo a parte científica da área, sempre se interessou muito por história. É que fico surpreendido, um rapaz de 17 anos se interessar da forma que se ele interessou pela recolha das tradições da terra onde ele nasceu. Eu estou ligado muito à família dele, muito amigo com o pai e com a mãe, e eles convidaram para estar aqui e eu, com todo prazer, vim aqui para comprar também o livro, porque gosto. E como também conheceste, fui sempre uma pessoa ligada à cultura e, portanto, estou aqui para dar os parabéns ao Emanuel. Sr. Respeito, disse bem também ao encontro daquilo que você sempre gostou e que foi sempre um defensor acérrimo dos usos e costumes do povo. Naturalmente, e por isso é que eu estou aqui com todo o gosto, e naturalmente eu sempre me dediquei. Aliás, eu posso dizer que está em execução também um livro em Lebon, que vai ser no fim do ano apresentado, e que eu colaborei muito com ele com algumas lendas, outras e tradições, para esse livro. Portanto, eu fui sempre um amante de que se preserve as tradições de um povo para que nunca se perca a memória das pessoas. Ele é um indivíduo polivalente, não é? Não quero elogiá-lo. Ele está a trabalhar em várias vertentes, como já foi cá dito. De qualquer das formas, penso que ele fez um trabalho positivo para a terra, não é? Está na iminência de fazer outro trabalho, mas é preciso ter apoios. Eu penso que sem apoios é um bocadinho difícil. De maneira que vamos ver o que é que vai daqui para a frente correr.
Este é o jovem Emanuel Alexis, autor deste livro, São Pedro de Canedo. Ainda não fez 18 anos. Como é que foi a ideia de escrever um livro e que problemas e apoios sentiu ao longo deste percurso? Bem, se quer que lhe diga, eu comecei a escrever este livro, tinha cerca de 11, 12 anos, porque eu desde sempre fui uma pessoa interessada em história e desde sempre também fui bom aluno na história, enquanto andei no segundo ciclo e no terceiro ciclo. E pronto, eu tinha alguns dados em casa, alguns documentos, e fui, a partir de alguns documentos que o meu pai tinha feito, alguma recolha e tal, eu fui fazendo mais recolha sobre a história de Canedo. E a partir daí, desde os meus 12 anos até os meus 17 anos que eu tenho agora, foi fazendo essa recolha e escrevendo os poucos retalhos que encontrava. E pronto, a obra está à vista e está aqui a compilados esses retalhos numa só obra. A nível de apoios, só tive o apoio do meu pai diretamente, indiretamente tive apoios de todos os canadenses, inclusive alguns canadenses que não estão aqui, mas que alguns vieram aqui de propósito para me dar algumas informações que tinham em sua casa, e também quero agradecer um pouco à Biblioteca Municipal de Santa Maria da Feira, que foram muito atenciosos, e à Biblioteca Pública Municipal do Porto, que eu passei lá muitas tardes e muitos dias lá à procura de informação, e que acho que foram muito atenciosos no seu dever perante a comunidade, foram muito atenciosos, mesmo eu como jovem, e entrar com o meu pai é um bocado complicado naquele no ritmo de andar a procurar história e documentos antigos, mas eles foram muito atenciosos e deram-me todos os livros, mesmo em manuscritos antigos, em português arcaico e tudo, deram-me aqueles livros todos para eu consultar e tirar muitas fotocópias. Como é que um jovem se dedica, perdendo muito tempo da sua vida, quando a sociedade em que vivemos tem muitos outros passatempos? Bem, eu sou um jovem um pouco à parte, sou um jovem diferente dos outros. E porquê? Porque desde sempre fui um jovem que me interessei pela minha terra, e também devo isso muito ao meu pai, porque foi o meu pai que incutiu essa ideia de ser nacionalista e patriota, ou seja, amarmos a nossa terra como um amor mais importante que existe. Eu acho que, acima de tudo, temos que amar Deus e depois amar a nossa terra e a nossa pátria, além que também temos que amar a nossa família, mas abaixo de Deus também temos que amar a nossa pátria, porque nós só somos residentes numa ou habitantes numa certa região se tivermos uma identidade, e essa identidade também tem a ver com a cultura de cada terra, com a cultura de cada concelho, e também da nossa cultura, que é a cultura portuguesa. Meus queridos leitores, se um dia vierem à Vila da Feira, não deixem de vir a Canedo.